Olha quem chegou! Afinal, quem mesmo, né? Afinal, vocês não me conhecem. É quarta, quinta, sexta vez que eu gravo esse vídeo, porque eu devia ficar olhando pra cá e eu fico olhando pro telefone. Mas vamos lá, meu nome é Caroline Rocha, eu tenho 22 anos e eu fiz uma enquete no Instagram sobre alguns videozinhos que eu estava gravando no Instagram, sobre dicas de cabelo e diversas coisas, e eu perguntei se as pessoas queriam que eu gravasse sobre minha rotina morando sozinha ou sobre dicas de cabelo e finalizações e coisas assim. E aí muitas pessoas votaram em rotina morando sozinha, mas a intenção era realmente fazer o canal. Na verdade, eu já tinha um canal, era postar vídeos aqui no canal. Eu já gravei um vídeo hoje, na verdade dois. Não sei se deram certo, mas eu decidi primeiro fazer esse vídeo aqui me apresentando um pouquinho. Eu espero demais que vocês gostem, me acompanhem aí, dá um joinha se você gosta de mim. Se você não gosta de mim, também dá um joinha, porque é de graça. E se você não me conhece, também dá um joinha aí, tá bom? É isso, espero que vocês gostem demais. Eu estou fazendo tudo com muito carinho e beijinhos.